A Startup Lisboa assinou o protocolo de cooperação com o Ministério da Defesa no âmbito do desenvolvimento do Centro de Incubação Empresarial da Defesa. Para a Vereadora da Economia e Inovação, o cruzamento entre a oferta e a procura de conhecimento reflete o trabalho que a startup tem procurado fazer desde a sua criação. Este cruzamento entre, por um lado, entre a administração central e a administração local, entre governo e autarquias, e entre áreas diferentes, daquelas que necessitam know-how e daquelas que desenvolvem e oferecem know-how, é muito importante, e acho que isto tem sido sempre ao longo destes mais de 3 anos já, que a Startup Lisboa tem procurado fazer, é procurar parcerias, procurar entrosamentos que sejam bons para quem tem uma ideia de negócios e para quem precisa de novas ferramentas tecnológicas, novas ideias de negócio para responder a problemas. E estou certa que a área da defesa terá muitos problemas e muitos desafios para o futuro, que quem sabe aqui na Startup Lisboa pode surgir alguma nova ideia para resolver um problema e um desafio da defesa nacional. Os milhares de jovens que todos os anos deixam as Forças Armadas, adiantou Berta Cabral, secretária de Estado adjunta e da Defesa Nacional, têm muitos conhecimentos e experiências que não podem ser desperdiçados. E é exatamente neste contexto que aparece o Defesa Empreende, que é um projeto da Direção-Geral de Recursos de Defesa Nacional, liderada pelo seu diretor-geral, Dr. Alberto Coelho, que, considerando este Defesa Empreende, põe exatamente o ênfase na capacidade desses jovens que deixam as Forças Armadas e que devem ser eles próprios incentivados a empreender, em criar o seu próprio emprego, em criar emprego para outros e porem o seu conhecimento e a sua experiência ao serviço de todos. Dentro do projeto Defesa Empreende, as incubadoras de empresas são uma peça fundamental, porque é óbvio que há conhecimento, há vontade, há ideias, há projetos, mas às vezes também precisam de algum apoio físico, da criação de condições também, elas próprias físicas e materiais, para poderem desenvolver os seus projetos. Durante a visita, Berta Cabral conheceu alguns dos jovens empreendedores da Startup Lisboa.